Jurista Fernando de Carvalho considera proceso ne be arquiva parcialmente la significa kata proceso ne taka total, mai be iha provas fon rumah bele lo ke fila fali investigação. Sejam conclui ne hene be, porque ia ne fazer da ne família hoje parte vítima, sempre alerta da ne Facebook, la sapis faz, por esses processo de investigação Ministério Público em Minas Bahia caso refere até a data lá ia se dar concluir ele deve promoção Bahia Tribunal e questão nessa mesma saída. Ah, tá.